Olá, seguidores, seguidoras, inscritos do canal. Olha só a delícia de hoje. É o bolo cocada, aquele bolo famosão da novela, que fica sensacional. Show de bola. Eu sou o Marcos, bem-vindos ao meu canal e bora lá que eu vou te ensinar a fazer essa delícia de hoje. Aos ingredientes, tem aqui 6 ovos grandes, 2 xícaras de chá de açúcar refinado, 1 xícara de chá de leite. O leite está em temperatura ambiente. A medida de xícara que eu utilizo nessa receita é a de 240 ml, ok? 1 colher de sopa de fermento químico para bolo. Tem o coco ralado queimado, depois eu passo para você a quantidade. E tenho aqui 3 xícaras de chá de farinha de trigo sem fermento. Peguei aqui a minha batedeira, vou adicionar os ovos. Se caso os ovos que você tiver na sua casa sejam pequenos, você pode aumentar aí, colocar 7 ovos, tá bom, pessoal? Sendo maiores, 6 é o suficiente. Nós vamos bater aqui até dobrar de volume, formar uma espuma aqui com esses ovos, tá? Então deixa batendo bem e a gente já volta. Só ficou batendo uns 4 minutinhos aqui, ó, já espumou bem. Agora eu vou colocar o açúcar aos poucos, com a batedeira ligada. Colocou o açúcar, deixa batendo aí mais uns 2 minutinhos, ok? Faça esse processo e a gente já volta. Pessoal, bateu 2 minutinhos aqui com o açúcar. Olha como que ficou, fica essa gemadona. Aí você vai me perguntar: Marcos, eu não tenho batedeira, dá para fazer no liquidificador? Para ficar nesse ponto, não, pessoal. Aí tem que ser outro tipo de massa. Mas faça do jeito que eu estou te ensinando, que a sua massa vai ficar maravilhosa. Vamos lá. Então vamos lá, pessoal. Agora vamos começar a agregar aqui, olha como ficou, a farinha e o leite, tá bom? Então vamos lá. Eu vou colocar um pouco do leite e depois um pouco da farinha. E a farinha eu gosto de colocar ela peneirada, tá bom? Para ter um resultado aí de fofura melhor na nossa massa. Então recomendo, faça também esse passo a passo, não coloca tudo de uma vez não. Coloca um pouco do leite, coloca um pouco da farinha e vá misturando alternadamente, tá bom? Faça esse processo aí, vocês vão ver que vai dar super certo essa massa maravilhosa de bolo que eu estou hoje ensinando aí para vocês fazer, desse bolo cocada que fica incrível, incrível, incrível. É delicioso esse bolo, então vamos lá. Vamos intercalando farinha e leite, misturando bem, tá bom? Para ficar certinho aí a nossa massa. Pessoal, já agreguei toda a farinha e o leite aqui na massa, tá bem misturadinho. Eu tenho aqui 200 gramas de coco queimado. Dessas 200 gramas eu vou retirar meia xícara de chá do coco queimado e vou colocar aqui, tá bom? E o restante você reserva, que vai usar nas outras etapas da receita. Então mistura aqui o coco queimado, a meia xícara de chá de coco queimado, e vou aproveitar e colocar o nosso fermento químico para bolo e vou misturar bem aqui. Então você vai percebendo que tem que misturar bem delicadamente, de dentro para fora. Se você tiver fouet, facilita muito para a mistura, tá bom? Se não tiver, dá para misturar com a colher, vai devagarzinho misturando para não perder a leveza da massa. Então vai ficar dessa maneira aqui, ó. A massa aqui já está ok, agreguei a meia xícara de coco queimado e o fermento. Tem essa forma redonda, ela é de fundo removível, não precisa ser, tá? Tem 29,5 cm de diâmetro. Eu untei e polvilhei as laterais, tá bom? Não precisa untar toda a lateral da forma. Forno pré-aquecido, 180 graus. Espalha certinho a massa. Leva para assar de 40 a 45 minutos. Depende do forno de cada um. É fazer aquele teste do palitinho, ok? O bolo vai assando, vamos preparar o recheio e a cobertura. Tenho 2 colheres de sopa cheia de amido de milho, tá aqui na panela, lembrando que o fogo está desligado. Coloquei 1 xícara de chá de leite. Vou misturar bem o leite aqui com o amido de milho para dissolver bem o amido de milho. Dissolvi bem o amido de milho no leite, agora coloco
leite condensado. Eu tenho uma caixa e meia de leite condensado aqui, tá bom? Uma caixa e meia de leite condensado. Então, adicionamos já aqui. Eu estou colocando os ingredientes aqui, lembrando, ainda está o fogo aqui desligado, tá, pessoal? Vamos misturar bem primeiro para depois levar para o cozimento. Coloquei o leite condensado, agora tenho 200 ml de leite de coco, um vidrinho do leite de coco, uma pitadinha de sal. Pessoal, é pitadinha, tá bom? De sal, que ajuda a realçar o sabor. E tenho 100 gramas de coco em flocos. E eu usei aqui o coco branco, tá? Misturou bem aqui. Agora vou levar ao fogo e vou mexendo até engrossar essa mistura. Pessoal, meu creme aqui, ó, já deu ponto. Lembra sempre de estar mexendo para não grudar no fundo da panela. Ele vai ficar dessa maneira aqui, tá? Não vai ficar aquele creme bem, bem firme, não. Ele vai ficar cremosão dessa maneira. E agora eu vou desligar o fogo e vou acrescentar uma caixinha de creme de leite. 200 gramas de creme de leite. Então, ó, coloquei aqui. E vou misturar bem, tá? Você mistura bem, depois cobre com um plástico aí o seu creme, deixa ele na geladeira dando uma esfriadinha para depois nós montarmos o nosso bolo, tá bom? É um recheio que fica bem mais cremoso, ok? Porém, maravilhoso para esse bolo que nós estamos fazendo. Bolo já assou, pessoal, já vou mostrar para vocês, mas antes disso eu vou mostrar essa calda. É bem simples, é meia caixinha de leite condensado e 2 xícaras de chá de leite. Vou misturar bem, tá? Misturei bem, vou colocar na bisnaguinha que eu vou mostrar aí para vocês, que eu uso para regar o bolo. Claro, se você não tiver a bisnaguinha, você vai molhar o seu bolo aí com a colher mesmo, tá? Quem tiver a bisnaguinha ajuda muito, porque dá para você regar de maneira mais igual o seu bolo. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês essa bisnaguinha aqui que eu uso, aquelas de ketchup, maionese que eu uso, tá bom? Então, vamos lá. Olha só, pessoal, como ficou o meu bolo. Olha que massa linda, ele cresceu bem. Eu passei uma faquinha nas laterais para soltar o bolo, tá? Na forma. Ó, super fofinho, só de colocar os dedos já vai ficando a marca na massa. Eu vou estar agora cortando esse bolo, dividindo aqui em 2 discos para nós estarmos montando aqui ele, tá bom? E lembro vocês que essa massa que eu ensinei, vocês podem estar utilizando aí para outros bolos que vocês queiram fazer, tá? Fica uma massa muito gostosa, fofinha, tá? Ótima para trabalhar com ela. Então vamos lá, vou cortar aqui para mostrar para vocês como fica fofinha a textura dessa massa. Vamos lá, eu vou tirar aqui o disco certinho para vocês estarem vendo, tá? E a gente já vai fazer a montagem aqui do nosso bolo. Deixa eu puxar aqui e olha só aqui, gente, que maravilha de massa. Então vamos à montagem agora do nosso bolo. Vamos lá, já tem aqui um disco de bolo. Vou tirar aqui para vocês verem. Já peguei aqui uma peça que eu tenho para montar o bolo, tá? Aí você procura um prato para estar montando o seu bolo. Já coloquei aqui esse disco de massa. E agora eu vou regar bem o meu bolo, tá? Então, para cada disco de massa, eu uso uma bisnaguinha daquela que eu mostrei para vocês, tá bom? Então, você vai fazer esse processo agora, que é regar bem esse bolo, essa massa super fofinha e maravilhosa. Lá já coloquei o disco do bolo aqui no suporte de bolo. Vou regar, tá? Venho aqui com a bisnaguinha, vou molhando bem o bolo. Aqui, pessoal, eu dividi a calda em 2 partes, tá? Vai dar 2 bisnaguinhas dessa. Se caso você não tiver a bisnaguinha, você divide a calda em 2 porções iguais. Vai molhando com a colher mesmo, tá bom? Que também vai dar super certo. Então vai colocando bem a calda, coloca bem nas laterais para ficar bem molhadinho o bolo, tá? E a vantagem de você dividir a quantidade de calda é que o seu bolo fica molhado por igual, tá bom? Então olha aqui, concluímos. Ó, acabei de colocar, foi uma bisnaga dessa. Agora venho aqui com o recheio, presta atenção nesse ponto. Olha, ele está bem cremoso. Tá aquele cremoso, mas ele está mais molinho, não é uma coisa bem consistente não, tá? Vamos espalhando aqui.
Se precisar, você pode colocar mais um pouquinho desse nosso recheio. Olha que show de bola, que sensacional. Vou colocar mais um pouquinho aqui. É o recheio e também é a cobertura do nosso bolo. Gente, espalhou bem aqui. Agora eu vou vir com um pouquinho daquele coco queimado e vou jogar aqui em cima. Aí você pode perguntar, Marcos, eu não acho coco queimado na minha cidade. Tem como fazer em casa? Tem sim, presta atenção. Você compra o coco em flocos, ok? Se ele já tiver açúcar, não precisa pôr açúcar, tá bom? Agora, se caso ele não tiver açúcar, você coloca umas 3 colheres de açúcar, pega o coco, leva tudo para a panela, tá bom? Se não tiver o açúcar, coloca o açúcar e você vai, liga o fogo médio, vai mexendo até o seu o coco ralado começar a ficar douradinho dessa maneira, tá? Aí a cor você vai decidir qual que você quer, mais escuro, mais clarinho, tá? Você faz desse jeito na sua casa, dá super certo. Então vamos lá, coloquei o outro disco de massa aqui, já também passei para você aí a dica para fazer o coco queimado em casa. Eu venho com a faca, vou fazendo esses furos assim, ó, para facilitar para que a calda penetre a massa. Pode ser com um garfo também que dá certo. Olha aí, pessoal. Esses furinhos certinhos para ficar bem top aí esse nosso bolo, que é sensacional. Então vou colocar aqui, pessoal, o restante da calda na bisnaga para molharmos. Então você vai seguir aqui no mesmo processo. Lembrando vocês que essa massa de bolo que eu ensinei, vocês podem estar utilizando para outros tipos de bolo, tá bom? Aí fica à sua vontade. Ó, vamos molhando, sempre lembrando, gente, de molhar as laterais para não ficar um bolo seco, tá? Nas laterais. Às vezes a gente molha bastante o meio do bolo e esquece das laterais do bolo, tá? Aqui, pessoal, já reguei o bolo, coloco o restante do recheio cobertura. E aqui eu vou espalhar sobre o meu bolo, todo esse recheio sobre o bolo, nas laterais. Ok? Faça esse processo. Ó, fiz aqui, já espalhei. E agora eu venho com o restante do coco queimado e vou jogar aqui em cima. Se você quiser misturar coco queimado com o coco em flocos branquinho mesmo, pode também estar fazendo, tá? E vai ficar ao seu gosto. Então você vai colocando aqui, leva para gelar e eu já vou mostrar para vocês o resultado. Pessoal, levei o meu bolo para gelar umas 2 horinhas, mas como eu disse, deixa mais tempo. Olha que lindo esse bolo e queria que vocês sentissem o cheiro desse bolo, que é sensacional. Faz jus ao nome de bolo cocada, porque o cheiro de cocada, aquelas cocadinhas quando você vai lá no rodeio, na quermesse, tem para vender, gente, é o mesmo cheiro daquelas cocadas. Olha isso daqui, a cremosidade, ele está bem molhadinho. Delicioso, gente, é imperdível. Faça essa receita porque eu tenho certeza que todos vão amar e vai ser um sucesso total. Vão ficando com essas imagens. Deus te abençoe, abençoe a sua família e não perca o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.